0. Partiu pra bola, Marcos Vinícius. Levantou a bola pro meu toque de cabeça. Defendeu Isael. Defesaça do goleiro do time do Sport Ribeiro. Tirou, seria o primeiro gol do jogo. Bate, tem que ser muito bom. Bateu de pé trocado, vai lá, rebate. Chega ali o Isael marcando a marcação de impedimento do atleta da Catuense. Cobrança, perna direita, bola na primeira trave, pro meio, agora chegou de novo Clemente, quase que o zagueirão marcava o segundo, Rubens Santos. Mas a bola está procurando o Clemente, não é o Pedro Henrique para dar um toquezinho na bola, o gol, o zagueirão ia fazer o segundo dele, tocou o suficiente. Rubens Santos, lá vem o Verdão, o Joca bateu de longe, saiu em dois tempos, o Stronda, não faz isso Stronda, Rubens Santos. Vou pesquisar para encontrar o adjetivo, viu, Deltasso? Porque ficou lá, vem o time de casa. Bola vem pro Rômulo. Pela esquerda, cruzou, bola pra área. Isael firme fez a defesa para o time do Sport Ribeiro. Fala, João Filho. Ele não fez dois, e sim os três do Calcaia. Fez os três? Sim. Ih, rapaz, você tava tomando. Everson, camisa número 4, ele recua com o goleiro Isael. Isael domina, tem tranquilidade, tem espaço para jogar. Camisa número 1, tricolor. Ele faz a virada de jogo. Quem domina agora é o Marlon, camisa número 2. O Bahia vai descendo lá. Errado. Olha o contra-ataque, a bola para a equipe de Catu. Vai sair, sai o goleirão, Isael. Não tem conversa, meu amigo. Saiu bem, abafando a jogada. Beast Coast. Escanteio a bola para o time de casa, para o toque de cabeça de novo, subiu Isael para fazer a defesa. Comercial ZM, o shopping da indústria, construção civil, máquinas, equipamentos e tudo em pins. Comercial ZM, loja na avenida. Buscou na direita e tirou. Olha a bola para o time de casa, Rubens Santos, Albina de novo, chega nos braços do Isael. É bola para o time do Sport Limoeiro. Inforprint, soluções informáticas, suprimentos para...